27 de janeiro de 2020, Santo André, ABC Paulista. Aquela era uma data especial para a família Gonçalves. Para comemorar o aniversário de casamento, Romoyuki preparava um jantar feliz para a esposa Flaviana, o filho adolescente Juan e também para a filha mais velha, Ana Flávia. Enquanto Romoyuki fazia os pratos na cozinha, aguardando a chegada da esposa, os dois filhos jogavam videogame na sala. Tudo parecia como uma noite qualquer. Tudo parecia estar em paz. Um mês antes, em dezembro de 2019, Romoyuki tinha passado por uma briga com a filha. Ana Flávia estava mais uma vez entre idas e vindas com a companheira Karina. A relação perigosa, onde Karina impunha suas vontades sobre Ana Flávia, tinha chegado ao ápice de Ana Flávia passar seu carro para o nome de Karina com quem tinha se casado em segredo. O carro tinha sido presente do pai e da mãe, que estavam felizes com a ascensão financeira. Trabalhando desde crianças, Romoyuki e Flaviana tinham conseguido abrir dois pequenos quiosques de perfumes em dois shoppings da cidade e já deslumbravam um futuro econômico melhor para a família. O carro dado a Ana Flávia era a consagração daquela fase. Mas num erro emocional da filha, o presente já não pertencia mais a Ana Flávia. Como estava brigada com Karina, Ana Flávia pede ajuda para o pai para retomar o carro. Romoyuki e Ana Flávia se dirigem até a casa de Karina. E ao chegarem lá, Romoyuki descobre o que a filha tinha feito. Além de se decepcionar com Ana Flávia, Romoyuki viu a filha voltar para Karina. Karina sorria ironicamente com os documentos do carro em seu nome e ainda encarou Romoyuki, conseguindo fazer, naquele momento, que Ana Flávia escolhesse a esposa no lugar da família. Ele só não sabia que aquele seria o estopim do fim da sua vida e também o fim das vidas de sua esposa e de seu jovem filho Juan. 2019 acabou, 2020 chegou. Ana Flávia procura novamente a família, jurando ter terminado de vez com Karina. Os pais a acolhem novamente e marcam um jantar para festejar a volta da filha pródiga e também a comemoração de mais de 20 anos de casados. Ninguém podia imaginar que aquela volta feliz da filha seria apenas fachada para que Ana Flávia e Karina vivessem felizes para sempre às custas do dinheiro da família Gonçalves. Enquanto Romoyuki fazia o jantar, Ana Flávia abriria a porta para o inferno. O plano de exterminar pai, mãe e irmão seria colocado em prática. Um plano arquitetado por ela junto com a esposa, que ainda trouxe dois primos de Karina, Juliano e Jonathan, e ainda um vizinho, Guilherme, para roubarem e tirarem a vida de Romoyuki, Flaviana e Juan. Durante o mês anterior, todos organizaram a falsa volta de Ana Flávia para forjarem um assalto. O plano chegou ao requinte de Karina fazer buscas na internet para entender o seguro de vida da família Gonçalves e também para descobrir qual a pena para quem mata pai e mãe. Karina também fez orçamentos para a troca de piso do mesmo tamanho da casa da família Gonçalves. Afinal, com todos mortos, Ana Flávia seria a única herdeira de uma suposta herança que nunca existiu. E morar na casa dos sogros era o grande objetivo de Karina, que não se importaria em viver no endereço cujos fantasmas foram criados por ela mesma. Ana Flávia, Karina e dois do bando que foram aglutinados para o crime chegaram a passar juntos a virada de 2019 para 2020 num motel no litoral paulista, provavelmente pré-comemorando o crime que aconteceria dali 27 dias. O momento tinha chegado. Ana Flávia estava dentro da casa enquanto Guilherme, Jonathan e Juliano se escondiam dentro do carro, que agora era de Karina. Romoyuki e o filho Juan não podiam imaginar que Ana Flávia e os outros três algozes já tinham entrado pelo condomínio horas antes para entenderem o local. Desde o fim da tarde, Ana Flávia entrava e saía do condomínio, esperando o pai e o irmão voltarem para casa. Romoyuki e Juan chegaram pouco depois das 8 da noite. Ana Flávia ainda conversava com o irmão por WhatsApp, apressando a volta deles. Afinal, o desejo pela herança não aguentava mais esperar. Se dentro da casa reinava a espera, dentro do carro já havia quase um cansaço. Finalmente, Karina chega ao condomínio, mesmo proibida por Romoyuki de chegar próximo de sua casa. No momento marcado, Karina bate na porta e entra fazendo cena que tinha sido rendida por assaltantes. Os cinco abutres já tinham conseguido a primeira parte do plano, invadir a sala da família Gonçalves. Acreditando ser um assalto, Romoyuki e Juan se rendem junto com Karina e Ana Flávia, que encenavam também serem vítimas. Faltavam agora apenas dois pontos importantes para tudo dar certo para a gangue do mal,
abrir um cofre que Karina acreditava ter 80 mil reais e esperar Flaviana chegar. Já iniciando o calvário de Romoyuki e Juan, chega a primeira decepção do bando. Ao abrirem o cofre, não havia dinheiro. Juan e o pai são amarrados, vendados, humilhados e maltratados no quarto do filho, enquanto no andar de baixo, Ana Flávia, Karina e parte da trupe revezavam entre tomar cerveja e separar bens de valor, como a TV e o videogame de Juan. Flaviana chega do trabalho e é abordada pelos supostos bandidos. Também subjugada às sevícias de seus algozes, Flaviana entrega tudo o que tem, inclusive senhas de contas correntes. A família não era rica. Flaviana e Romoyuki eram apenas pessoas que trabalhavam, e muito, para viverem com dignidade. Mas o que é pouco para um, pode ser muito para o outro. Ter o pequeno sobrado da família, os dois quiosques de perfumes e a humilde casa de praia que ainda estava sendo paga, era o sonho de riqueza de Karina e Ana Flávia. Sem conseguirem mais dinheiro do que queriam, o ponto máximo do filme de terror já estava pronto para acontecer. Amarrados, amordaçados e vendados, pai, mãe e filho são colocados um em cima do outro, com requintes de crueldade poucas vezes vistos na literatura criminal. Segundo Juliano e Jonathan, pouco antes de ceifar a vida de Juan, que estava colocado sobre o corpo do pai, Karina revelou sua verdadeira face bestial e calmamente falou no ouvido de seu cunhado: "Eu não disse que eu ia acabar com você?" Ninguém sabia, mas Karina odiava o irmão mais novo de Ana Flávia e já tinha alertado o adolescente que seu final estava próximo e ela mesma seria o carteiro da morte do rapaz. Com o carro de Ana Flávia e Karina carregado de objetos de valor, Romoyuki, Flaviana e Juan ainda teriam uma longa trajetória até poderem descansar para sempre. Os três corpos foram trazidos do segundo andar até a garagem e colocados dentro do carro de Flaviana. O carro da sogra foi guiado por Karina até um local ermo em Santo André, onde colocaram fogo. A gasolina foi comprada por Ana Flávia na saída da casa dos pais. Karina resolveu colocar fogo no carro, pensando que assim o seguro seria pago mais rápido. No dia seguinte, Karina e Ana Flávia mantiveram a vida como deveria ser todos os dias. Ana Flávia, que trabalhava no quiosque da mãe, vestiu o uniforme, mas não seguiu para o shopping. A polícia já tinha descoberto o carro queimado e avisou aquela que seria a única herdeira de tudo. Ana Flávia e Karina seguem até o condomínio, onde horas antes tinham saído vivas, com Romoyuki, Juan e Flaviana mortos. Ao chegarem lá, a polícia encontrou o casal e começou a fazer perguntas óbvias sobre o que teria acontecido. Mitômana compulsiva, Karina toma a dianteira e começa a falar histórias desconexas, tentando atrapalhar a investigação. Era tarde demais. Os investigadores já tinham as imagens das câmeras do condomínio e a desconfiança sobre Ana Flávia era mais que sugestiva. Era real. Durante as investigações, a dinâmica dos cinco criminosos foi descoberta, assim como a vulgar motivação de tudo. Acesso rápido a uma herança que, se houvesse, viria somente décadas depois. Mas Karina não tinha tempo. Ela queria viver sua vida na babesca, hoje e agora. Desde fevereiro de 2022, o julgamento de Karina, Ana Flávia, Guilherme, Jonathan e Juliano é adiado. Em junho de 2022, pela segunda vez, o júri é remarcado e desmembrado. O primeiro com Karina e Ana Flávia acontecerá ou aconteceria no dia 19 de setembro de 2022. O segundo julgamento foi para 21 de novembro com os três outros criminosos. Eu disse que o júri do dia 19 de setembro de 2022 aconteceria porque tudo indica que ele deve ser remarcado. A defesa de Ana Flávia pede uma análise mental da criminosa para demonstrar que ela era vítima de manipulação por Karina. A defesa de Jonathan e Juliano pediu a reunificação do júri para apenas um, com os cinco autores juntos. Nesse crime, ninguém assume a autoria das mortes. Karina nega que tenha sido a cabeça de tudo, e Ana Flávia diz que não sabia que iam matar sua família. Se eles queriam um cofre, que é um cofre leve e solto, por que não levaram embora quando visitaram um condomínio horas antes da barbárie? Talvez a melhor resposta é que sempre num enredo macabro, ninguém quer ser o roteirista da história. Karina e Ana Flávia não juram mais amor eterno e se contra-atacam o tempo todo.
A falta de herança e o ar frio da prisão com certeza foram importantes para não haver mais aquele viveram felizes para sempre para Karina e Ana Flávia. Com o tempo que parece se impor sempre como senhor absoluto, os familiares de Romoyuki e Flaviana sofrem com os adiamentos do julgamento, que seria o fechar do caixão de seus entes queridos. Olha, os monstros. É adiado mais de uma vez, né? Querendo justiça, clamando justiça. Clamando justiça, é o que eu quero. Com a possibilidade de mais um adiamento do júri, eu converso agora com Dona Vera, mãe de Flaviana, sogra de Romoyuki e avó de Juan. Dona Vera garante que ela enterrou quatro pessoas naquele janeiro quente de 2020. Para ela, Ana Flávia não existe mais e não aceita ser chamada de avó da assassina. Eu sou Beto Ribeiro e este é o Crime S.A. Ela deve estar correndo de um lado para o outro. Dá olho é para você. A preferência hoje é sua. Obrigado, dona Vera. Eu te agradeço muito. Eu já vou começar direto para a gente já conseguir conversar no quente, como eu falo. Eu quero saber de todas as suas emoções à flor da pele. Dona Vera, então, muito obrigado por a senhora ter aceitado meu convite para a gente conversar mais uma vez sobre o caso da sua família, que parece estar sempre sendo adiado. E esse adiamento deve estar sempre colocando tudo sempre mais quente. Como é para a senhora a possibilidade de ter o julgamento adiado pela terceira vez? Eu me assustei. A princípio, eu me assustei, porque eu estava preparada para o dia 19 de setembro. Eu cheguei a passar mal, Beto, porque foi um. Não esperava. E até agora eu estou pensando no dia 19 de setembro, porque eu não tive nenhuma notificação ainda de não haver esse julgamento. Estou aguardando. Estou aguardando com muita tristeza. Muita tristeza mesmo pela nossa justiça. Tem dois pedidos, né, de adiamento. Tem o pedido do doutor Leonardo, que é o advogado de defesa da Ana Flávia. Eu não vou me referir a ela como sua neta, porque uma vez a Não, senhora me falou não. que a senhora enterrou quatro e não três. Sim, Então, sim. vou chamá-la de Ana Flávia. Até em respeito à senhora. Então, o advogado de defesa de Ana Flávia solicitou ao juiz que ela seja periciada, né, por uma junta psiquiátrica para confirmar se ela tem ou não, se ela estava ou não sob gaslight. A gente vai conversar sobre essa parte. E tem também a própria advogada a doutora Alessandra, com quem eu vou conversar em breve, do Jonathan e do Juliano, que também solicitou que o julgamento volte a ser um só e não dois. Porque tem o dia 19, que seria da Ana Flávia e da Karina, e o dia 21 de novembro, 19 Isso, de setembro e 21 de 20 de novembro. novembro, os outros quatro, os outros três. Os outros três. Os outros três, o Jonathan, o Juliano Jonathan, o Guilherme. e o Guilherme. Isso. A senhora gostaria de ter um julgamento só? Como é que a senhora viu aquele dia que nós estávamos, inclusive estava junto com a senhora, quando foi cancelado Sim. e aí ele foi dividido? Como a senhora vê a divisão do julgamento? A senhora preferia também que fosse um julgamento só? Preferia que fosse o 5, que foi o 5 que foi feito. Ele estava junto, ele não estava separado. Os 5 planejaram, os 5 machucaram, mataram, queimaram os 5. Não pode ser separado. Se for separado, Beto, na minha opinião, vai ser favorecer um, favorecer outro. No final de tudo, vai sair pisando em maionese. Tem que ser os 5, no meu pensar. Não foi feito separado. Não matou um de cada dia. Foi os 5 no mesmo instante, na mesma hora. Você entendeu? Então não tem os 5, um, não. Tem que ser os 5 juntos. Eu ficaria mais tranquila, mais satisfeita, mais esperançosa com a justiça. Os 5 juntos, não separado. Mas eu tenho que aguardar, né? Eu tenho que esperar, eu tenho que.
Se o julgamento do 19, se o julgamento do 19 de setembro for adiado para. Aí a senhora concorda de ser um Sim, se só? for, adiou no dia 19 de setembro. Aí vai ter o prazo para ver se ela é débito mental, né? Vamos falar assim, porque se ela é débito mental. Aí, quando foi em novembro, os cinco juntos. Vai provar, Beto, que ela não tem nada. Isso aí é tudo uma armação. Você entendeu? Os cinco juntos, eu quero ver os cinco juntos. Eu quero ver os cinco juntos. Como que a senhora. Porque a alegação do advogado da Ana Flávia é que ela estaria sob gaslighting. O gaslighting é uma nova forma de falar, sendo manipulado, não sendo manipulado. Tem um fator a mais, que é como se a pessoa tivesse quase num devaneio, causado pela Karina, no caso. Ana Flávia tinha, como é que era a Ana Flávia? Como que foi o período que a senhora conviveu com ela? Ela tinha problemas de transtorno de personalidade, ela era mais introspectiva, ela tinha algo para. Ela era manipulável, ela sempre foi manipulada pelas namoradas ou pelos amigos. Como é o histórico da Ana Flávia de vida nesse quesito de ser manipulada? Isso é mentira. Ana Flávia nunca teve nada. Nunca. O que a Ana Flávia teve de problema de saúde quando ela tinha de 4 para 5 anos foi apendicite, que ela tem até uma cirurgia na barriga, que a gente precisou correr com ela. A Ana Flávia sempre foi muito inteligente, inteligente até demais para planejar isso tudo. É inteligência ou é burrice, das duas uma. Mas ela sempre foi muito inteligente. A primeira na escola. Ana Flávia era a primeira na escola. Eu ia na reunião dela, Beto. E eu provo que eu estou te falando. O nome da Ana Flávia ficava lá na parede, era a primeira da escola. Ana Flávia nunca teve nada, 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 nada. Porque o Romo, muito inteligente, o pai dela. A Flaviana, enfermeira. A mãe dela era enfermeira. Para ser enfermeira, ela tem que ter um estudo, ela tem que saber de tudo um pouco. Ela ia perceber que a filha era meia PQ, vamos falar assim. Você entendeu? Eu vou falar Perfeito. para você, Beto, do meu jeito. A Eu senhora não fala do vou seu jeito, pôr inclusive, palavras. e uma coisa que eu vou deixar claro aqui, a forma de a dona Vera se expressar não é uma forma de preconceito a nada, é a forma que ela tem de conseguir colocar as suas opiniões e principalmente a sua visão sobre a neta. A senhora não está sendo aqui julgando o que é o outro, a senhora está colocando que se ela tem um problema mental, no seu, nas suas palavras, são como a senhora falou, para a senhora não existe. E a senhora está contando por quê? Porque ela tem um passado. Eu queria entender esse passado dela. Eu criei a Ana Flávia, a Ana Flávia nasceu, eu ajudei a criar a Ana Flávia. Desde muito nova, eu provo que eu tenho foto. Se ela tivesse alguma coisa, Beto, impossível, a gente não tá vendo. A minha mãe, que já faleceu há 4 anos, o pai, muito estudioso, andou Estados Unidos, andou tudo quanto é canto. A minha filha, enfermeira. Eu, mesmo que a minha meiguice, a minha burrice, vamos dizer assim, A senhora é um mas terreno muito burro. A senhora é eu um ia terreno ver muito que ela burro. ia ter alguma coisa. Eu ia perceber que ela ia ter alguma coisa. A Ana Flávia nunca teve nada. A Ana Flávia sempre foi bem, muito amada, muito respeitada, com tudo, depois que ela pegou de 15 anos para frente, muito respeitada pelas decisões dela, nunca foi criticada. O que eu exigia, o Roma e a Flaviana, era o respeito, você entendeu? Era o respeito com a gente, o respeito. Você entendeu? O que ia acontecer, o que não ia, quando ela estava lá, dos outros lados dela, para a gente não importava. A gente queria que ela tivesse parte da gente com respeito. Tanto que ela casou com a Juliana. Você entendeu? Então, fomos no casamento, a Flaviana e o Romo foram padrinho. Eu ajudei a fazer a festa. Você entendeu? Porque eu mexo com artesanato. Fizemos a festa, o buquê de noiva, isso eu falo que eu provo. Então, nunca teve nada. Se ela tivesse algum problema de cabeça, a Juliana não teria casado com ela. Como que era a relação dela com a Juliana? A Juliana comandava, Ótima, a Juliana falava assim, ótima. Ana Flávia, vamos. A Ana Flávia era cabeça baixa para a Juliana? Não, não. As duas se respeitavam, você entendeu? A Juliana era muito família. A Juliana queria a família. A Juliana queria estar sempre perto da gente.
Tanto que era festa, que era qualquer coisa a gente comemorava. Família. Juliana era muito família. Ela gostava. E Ana Flávia também, né? Era todo mundo ali. Era muito família mesmo. E eu tenho foto, nossa, eu provo, tem vídeo. Tudo a gente festejava. A senhora falou de ela com 15 anos, ela já tomava as decisões. Eu cheguei a entrevistar a família do Romoyuki também, depois do julgamento. O Sim. Gilson, o irmão do Romoyuki, me conta de um momento em que a Ana Flávia ela sai de casa, Exatamente. come, tudo mais. O que que aconteceu nesse período que a Ana Flávia sai de casa com 15 anos? Por que que ela O Romo, na época, eu não vou te falar onde o Romo estava, que ele estava viajando, o estava na Romo. Paraíba. Estava em Piauí ou Paraíba, uma coisa assim. Então, eu não vou te falar o Ele certo. estava com a família dele lá. Sim. Que fazia muitos anos que ele não via a avó. Muitos anos. Então, foi a oportunidade dele ir, ou é Paraíba, ou é Piauí. Eu não vou te É um dos dois. confirmar agora, Eu acho que porque me é Piauí, mas... fugiu. porque a mãe É, dele me hoje fugiu. mora na Paraíba, né? Então, eu Sim, não sei sim. qual dos dois estados. Sim. Aí o Romo teve a oportunidade, ele foi. A gente morava no Americanópolis. Você entendeu? Americanópolis, aqui em Lá. São Paulo. Aqui em São Paulo. A gente morava lá. Aí a Flaviana me liga. A Flaviana me liga, falando que a Ana Flávia já não estava em casa há 2, 3 dias. E eu estava, Beto, recém-operada. Que não sei se você lembra, eu me tratava de câncer. Eu tive câncer de mama. Eu operei a mama uma vez, operei duas. Aí, nessa última vez, aí eu fui encontrar a Flaviana, que eu já morava na Zona Leste, lá no meu apartamento. Eu saí de lá e eu fui para casa da Flaviana, no Americanópolis, para saber o que estava acontecendo. Com a barriga aberta, com ponto na barriga. Aí eu tirei o útero, precisei fazer essa cirurgia da retirada. Eu estava com ponto. Eu fui segurando a barriga. Saí de Guaianazes, Zona Leste, para ir para América Norte, de ônibus, trólebus, você entendeu? Fui, cheguei lá na casa da Flaviana. A Ana Flávia não estava, já tinha o quê? 2, 3 dias. Andamos tudo procurando, até uma vizinha, a Sãozinha. Não sei se ela mora lá, que ela morava do lado. Era a casa geminada. Ajudou a gente a procurar. Fomos na delegacia. O delegado falou: ela é de menor, vocês não têm responsabilidade. A gente foi soltada dentro da delegacia e só poderia procurar na Flávia depois de mais certas horas, entendeu? É, isso não existe, mas é Entendeu? comum Tinha falar. lá, eu não vou também te falar se era 3, 4 horas, 2 dias, não vou te falar quantas horas. Eu sei que a gente saiu de lá, fomos procurar. Lembramos de uma amiga, Angélica, eu vou citar até nome. Pode citar. E morava lá próximo, fomos lá, batemos na casa. Angélica atendeu, falou que a Ana Freva não estava. E sabe aquela intuição de vó? Eu tinha certeza que a Ana Freva estava lá dentro. Viemos embora, ficamos vigiando. No outro dia, encontramos a Ana Freva aonde? Que eu que fui lá retirar a Ana Freva, dentro da casa do barraco da Angélica. Angélica, então, era uma namorada dela, é isso? É, não, diz que era amiga. E quando a Ana Flávia fez 15 anos, fizemos uma festa, que nem eu estou te falando. Veio a Andrea, a tia da Ana Flávia, a irmã do Romo. Veio todo o pessoal na casa. América, não, fazer a festa para a Ana Flávia. Todo mundo chegou. Cadê a Ana Flávia? A Ana Flávia está na casa das amigas. Uma dessas amigas. A Ana Flávia, quando chegou para a festa, chegou toda melada de ovo, de farinha de trigo, isso. Chegou, que era sobrado também a casa. Chegou, subiu, foi tomar banho. Foi lá tomar banho, nós esperando. Quando veio, colocou umas músicas. Sabe aquela música? Nada contra, mas eu, particularmente, não gosto. E ficaram dançando. Falei para a Flaviana e o Romo. Falei para a Flaviana, isso não é amizade da Ana Flávia. Antes da Ana Flávia sumir. Isso aí eu tô contando antes. Foi Sim. aí que eu conheci a Angélica. Aí eu falei, isso não é amizade para a Ana Flávia. Olha o jeito. Ai, mãe. O Romo, Dona Vera, eu falei, então. Depois da festa, aí o Romo foi, aí eu volto. Aí o Romo foi viajar.
Paraíba, Piauí, não me lembro. Foi que a Ana Flávia fugiu para casa dessa Angélica. A Ana Flávia fugiu da casa dessa Angélica. Naquelas corridas, nossa, vai, procura, vai em delegacia, isso, aquilo, descobrimos que a Ana Flávia estava lá. Eu tirei a Ana Flávia de dentro da casa da Angélica. Eu, com a barriga com ponto, dei umas porradas na cara da Angélica. Porque ela, nós já estávamos doidas já procurando a Ana Flávia. A E a Ana Angélica era Flávia estava menor de dentro. idade. A Angélica era maior de idade já? Roberto, eu não vou te Tá. confirmar agora. Eu não vou, mas eu não vou te confirmar. E a Ana Flávia, naquele momento, ela fala que sai de casa por quê? Por que ela foi embora? Não, não falou. Não falou. Eu catei, eu e a Fabiana catamos a Ana Flávia. Pegamos, sabe esse saco de lixo de 100 litros? Saco de lixo, não. Enfiamos aquelas roupas dela. Enfiamos roupa dela, enfiamos dentro do carro, levamos para casa. E ela A foi. Ana Flávia. A Ana Flávia queria ir embora ou ela reclamou? A Ana Flávia foi de boa, a Ana Flávia queria ir embora. A Ana Flávia estava doente. A Ana Flávia estava assim, ó, magrinha igual um palito. A Ana Flávia estava doente. E por que que ela não ia embora? Então, não sei. Ela fala. Chegamos lá na casa, lá na no América Móveis, que é perto. Eu não vou te falar que é longe, é perto. Chegamos lá, a Ana Flávia cuidou. O Romo, quando não ficou sabendo, aí o Romo resolveu. Depois de sair, a Ana Flávia saía, mas não fugia. Aí resolveu vender a casa, comprar lá em Santo André, lá na casa onde aconteceu isso tudo. Você entendeu? Aí foi a mudança. Aí foi daí que a gente foi ver a Ana Flávia já trabalhando de vender celular, plano de Vivo de celular. Trabalhou no mercado, na América Móveis, em frente à casa. Só que namorou homem. Eu conheço, namorou homem. Eu É. sinto até o nome. Isso também é comum, dona Vera. Mudou, Acho que mudou sim. não Por é nem isso que que eu te falo. é que assim, não é que mudou, é comum inclusive de vocês testar e entender o seu, ainda mais que ela tinha o quê, 15, 16 anos. É, que a Ana Flávia, nessa festa, tinha feito 15 anos. Foi a festa de 15 anos dela. Depois de 15 anos, Beto. Você entendeu? Depois de 15 anos, na escola que a Ana Flávia estudava, aí no Americanópolis, ela brigou. O Romo foi chamado na escola depois dos 15 anos. O Romo foi chamado na escola, eu fui chamada na escola. Tanto o Romo ia. O Romo era professor de matemática. O Romo ia dar aula nessa escola que a Ana Flávia estudava. Depois desse acontecimento, o Romo achou melhor não. Você entendeu? Achou melhor não ir. Não ir para dar aula, para não ficar com vergonha. Na verdade, é a vergonha, né? O Romo era muito vergonhoso. Ele era muito centrado nas coisas. O Romo queria as coisas muito certinho. Ele não ia expor a cara dele para dar aula, sabendo que a filha dele estava brigando, estava xingando, estava dando uma de valentona. A Ana Flávia estava xingando e brigando com quem? Com o pessoal da escola, com as amigas, né? Pessoal da escola. Com as amigas. E ela brigava por quê? O que que fazia ela brigar? As pessoas estavam atacando ela por homofobia, alguma coisa assim? Não. Beto, Você não sabe. brigava, mas por bobeira, por ciúme de amizade, ciúme. Sabe se é adolescente besta, ciúme negócio de roupa, minha roupa é melhor que a sua, por bobagem. Era muito amiga e depois, por causa de nada, adolescente. Você entendeu? Ah, dona Vera, por que que ela não vai com o pai, a mãe e o irmão para o Piauí ou para Paraíba? O Romo, quando ele foi a primeira vez, o Romo, quando ele foi lá para o Piauí, eles nunca tiveram, Beto, uma vida financeira do jeito que o povo pensa. É a tal da Eles herança. trabalhavam de dia para comer de noite. Você entendeu? Depois que o Como Romo pegou todos nós. férias. Depois o Romo pegou férias e falando muito com a avó, Paraíba, o Piauí, não vou te falar agora na sequência. Falando muito. Deu certo dele ir. O Juan na escola, a Ana Flávia na escola, você entendeu? Deu certo do Romo ir. O Romo foi essa primeira vez. Depois o Juan foi, a Flaviana também foi. Depois foram melhorando, eles também foram. Lá para o Piauí ou Paraíba. A Flaviana conhece.
Conheceu toda a família. E a Ana Flávia não foi. Ana Flávia não foi. Ana Flávia não foi. Mas Ana por quê? Flávia estava trabalhando. Ah, porque ela estava trabalhando. Ana Flávia estava trabalhando. Sempre assim, nova no emprego. Nova no emprego. Não foi. Ana Flávia não foi. Mas nessa vez que ela vai, que ela some de casa e vai para a casa da Angélica, que a senhora falou, ela estava trabalhando. Devia Não. não? E Não. por que que ela não vai nessa vez? Por que que ela A Ana vai Flávia nessa? começou a trabalhar depois. Mas isso aí, Beto, da Ana Flávia ter fugido, foi depois dos 15 anos. Você entendeu? Foi quando o Romo estava no Piauí. Então, e ela não vai por quê? A Ana Flávia não vai Não. com eles por quê? Porque o Romo O foi, ele Romo foi foi sozinho na primeira na vez. primeira, mas aí O Romo. quando ela foge de casa, quando ela sai de casa, não vou nem falar fugir, porque ela não fugiu. Quando ela sai de casa, o Romoyuki, a Flaviana e o Juan estavam no, ou no Piauí, ou, eu acho que é Piauí, ou no Piauí ou na Paraíba. A Ana Flávia Ó. fica e aí ela vai até para a casa da Angélica. O que eu queria entender é por que ela não vai com os pais e o irmão Não. para a viagem. Ó, peraí, ó. Ana Flávia, quando foi, quando a Ana Flávia, que a gente foi, fugiu, eu não vou te Ah, falar. fugiu, Quando a tá Ana bom. Flávia fugiu, quando a Ana Flávia foi procurar, quando a gente foi procurar a Ana Flávia, o Romo foi a primeira vez que ele tinha ido pro Piauí. A Juntou Flaviana ele estava e ele. aqui? A Flaviana que correu comigo na delegacia Ah, tá. toda. É que eu tinha informação, eu tive a informação de que pela família do meu, o que eles me contaram é que estavam os três lá no Piauí e que a Ana Flávia tinha ficado sozinha aqui. Não, na verdade, quem Não. foi o Romoyuki. Foi só o Romuilco. Ele estava Ele lá. ficou férias, ele foi. A Flaviana ficou. O Juan ficou, eu fiquei, a Ana Flávia ficou. Entendi. É Você que a entendeu? informação, é que o que me falaram era diferente, por isso que eu não estava entendendo, mas ainda bem que a senhora me explicou agora, entendi. A Flaviana, quando encontra com a Ana Flávia, na casa da Angélica, ela não fala nada, porque a própria Ana Flávia queria ir embora, é isso? Ana Flávia queria ir embora. Quando a gente encontrou, ela queria ir embora. Um barraco, nada contra o barraco, porque eu criei meus filhos também no Diadema. No campanário, criei meus três filhos em barracos, você entendeu? Nada contra a Flávia, nada contra, nada disso aí, entendeu? Mas quando pegamos a Ana Flávia lá, encontramos a Ana Flávia lá, muita sujeira, sabe? Tinha que entrar assim. Pegamos a Ana Flávia debilitada, pegamos a Ana Flávia debilitada, a Ana Flávia magrinha, a Ana Flávia cabeça baixa. Pegamos a Ana Flávia debilitada. Na Flávia até ficou feliz de ter de vocês chegarem Sim. para tirar ela de lá. Sim. E Aí a Angélica abriu a porta, achou ruim, falou que ela não ia. Eu falei, ela vai sim. A Ana Flávia vai comigo sim. Eu vim aqui para me buscar a minha neta. Minha neta vai comigo sim. E foi o que aconteceu. Colocamos a roupa dentro do saco de lixo. Colocamos a Ana Flávia dentro do carro e viemos embora. é, porque o que eu pergunto é se a Angélica não estava dominando a Ana Flávia para ela não ir embora, só para saber se é meio comportamento Então, dela. lá na hora ela não queria que a Ana Flávia viesse. Tá. Só que eu forcei e a Flaviana forçou para ela ir. Falou, Entendi. você cala a boca. Aí eu falei para a Angélica, eu vou chamar a polícia. Eu acho que a Angélica era de maior. Angélica, eu acho que era de maior. A Dona Angélica era de Vera. maior, eu falei. Ana Flávia é de menor. Vocês deviam ter chamado a polícia. Então, mas Mas não a gente chamou, já tinha ido inclusive. na polícia procurar ela. Já fomos ofendida dentro da delegacia, Sim. eu, a Flaviana e a Sãozinha, a vizinha que eu te falei da casa lá, que foi também. A gente já foi ofendida. Como que uma de menor andando na rua, como que. Sabe? O delegado lá, o escrivão que atendeu nós, foram muito, muito cruéis, assim, na nossa desespero. E nós estava lá, chegamos desesperada. É, como que a Então senhora não tinha como. vai Não teve chamar a apoio da polícia. polícia? É, como que a senhora vai chamar a polícia se quando a senhora procurou a polícia foi ausente? Você tá entendendo? E foi isso aí que aconteceu. Aí eu falei, Angélica, você é de maior, na frente de menor. Se eu chamar a polícia, a casa cai. E eu não sei o que tinha.
que ninguém gosta de polícia em comunidade, vamos falar assim. Você entendeu? Ia causar outra situação. Não era isso. Não é isso o meu objetivo no dia. Era tirar minha neta de lá. Se eu encontrei, eu vou levá-la. E quando a Ana Flávia Entendeu? chega em casa, como foram os dias seguintes? Ela ficou melhor? Tomou banho, comeu, ficou assim meia boba, falou que não sabia o que estava fazendo, pediu perdão, pediu desculpa, colocamos uma pedra em cima. O Romo não ficou sabendo lá no Piauí, porque era a viagem que o Romo tanto sonhava em ir ver a avó dele. O Romo ficou sabendo, Roberto, quando ele voltou. O Gilson, ele está mais lúcido, ele não está. Tá bem certo da cabeça. O Gilson ajudou a procurar. Então, o Gilson que me falou que elas O estavam Gilson andando. ajudou a procurar. Roubaram a moto do Gilson no caminho. Roubaram aquelas motos chiques, que eu também não conheço o negócio de moto. Roubaram da Aricanduva. Então, O Gilson procurando na casa. o Gilson chega a me contar que ela liga para ele pedindo para ele buscar ela, a Ana Flávia. Só que ele não chega nem a buscar ela porque no caminho roubam ele Roubaram a moto. e o dinheiro dele da loja. Junto. Então, eu lembro muito da moto. Eu lembro muito da moto. Agora, de dinheiro. É porque ele me explicou que ele tinha uma loja, eu acho, uma coisa assim, uma loja de Ele doces. falou do dinheiro. Do dinheiro já é outro. Eu É. lembro da moto. Levaram a moto Roubaram dele, até a sim. roupa dele, roubaram tudo. A moto dele, levaram sim. Isso é real. Confere, é verdade. Você entendeu? Aí ele ficou muito revoltado. Até deixou de falar com a Ana Flávia, com aquele carinho de tio, você entendeu? Aquele carinho de tio até deixou a Ana Flávia mais de lado, devido ao que aconteceu. Ele Entendeu? me falou que desde aquele dia ele se afastou da Ana Flávia. Eu até vi Dali. uma foto da família do Romoyuki, principalmente, com a Ana Flávia e a Karina, num churrasco lá na casa. Mas ele disse que ele já não tinha mais tanto contato porque ele se sentiu. Não que ele tenha acusado que a Ana Flávia tenha roubado ele, mas ele sai para buscar e roubam ele exatamente Pela sabendo. falta de responsabilidade dela, É. pela falta de responsabilidade dela, pela falta de carinho pela gente, porque a gente sempre foi unido, você entendeu? Aí não precisava ter feito o que fez, você entendeu? E depois... Ninguém está acusando que ela mandou roubar a moto, foi uma fatalidade, foi alguma coisa, você entendeu? Estava na hora errada, no lugar, entendeu? E Ana Flávia, depois Mas a. ela volta a ser carinhosa, ela volta a ser próxima, ela já fica diferente depois desse episódio com a Angélica. Não, voltou a ser carinhosa. Tanto que namorou os outros rapazes, namorou outras moças, tanto que casou com a Juliana. Você Nesse entendeu? período ela estava tudo bem. Tudo bem. Trabalhando. Eu fui para a faculdade e ela. Aí eu falava, só eu, faculdade, eu quero ir um neto também. E ela era minha neta mais velha, vamos pôr assim, neta, né? Também foi para a faculdade. Aí a Anguera, igual eu fui. Só que em lugar diferente, lógico. Começou a faculdade, parou a faculdade, começou um outro curso de energia, de luz, eu não sei como é que fala, também não ficou também. Tudo que a Ana Fraga começava, ela parava. Você entendeu? Tudo que ela começava, ela parava. E Aí ela não parava teve. por quê? Ela parava porque alguém falava para ela parar, ou ela parava porque Não, ela parava porque ela falava que não. não queria mais? Não queria mais. Começou a faculdade, aí viu que não era isso. Não era isso que ela queria. Começou essa parte eletrônica, acho que é eletrônica. Também comprou o Romo, a Juliana, que aí estava casada com a Juliana. Comprou os aparelhos lá que precisava de medir a energia. Também falou que não ia mais, parou. Ninguém obrigava a Ana Fraga nada. Ela tinha livre acesso a tudo. O Romo fazia de tudo por ela. A Fabiana de tudo por ela. Não obrigava na praga, você tem que fazer. Não. Ela tinha livre abrir. Ela poderia fazer tudo que ela queria. E com respeito. Quando ela conhece a Karina, ela estava até ainda com a Juliana, né? Ela meio que trai a Juliana com a Karina. Quando ela conhece a Karina e começa a se envolver com a Karina, ela fica muito diferente.
Eu conheci. Primeira vez que eu vi a Karina foi no hospital, quando minha mãe estava internada. Eu não sa... A Ana Flávia já tinha separado da Juliana, mas eu não sabia. Eu estava naquele coisa da minha mãe no hospital, UTI, e vai, e não vai, e tem que fazer aquilo com a minha mãe. Então, eu estava muito centralizado ali, no hospital Tiradentes, com a minha mãe, eu cuidando da minha mãe. Sim. Chega a Ana Flávia, caiu, eu avisei para toda a família, ó, a avó está internada. A Flaviana estava na Argentina, na época. A Flaviana e o Romo estavam na Argentina, que o Romo foi para a Argentina na época para trabalhar. Ele ia ficar 6 meses lá. Então, o Romo vinha de 15 em 15, de 20 em 20, voltava. Quando minha mãe ficou internada, a Flaviana estava na Argentina, que o Romo tinha. Como é que fala? Ia até mudar de emprego. A Abasf, onde o Romo trabalhava, queria que o Romo morasse lá. A Flaviana foi para ver se ela acostumava, para ver se arrumava uma casa. Quando a minha mãe ficou doente, a Flaviana estava lá. Quem eu pedi socorro? Ana Flávia. Ana Flávia, a Bisa está internada, a Bisa está na UTI, que minha mãe era Bisa. Sim. Você entendeu? Ana Flávia apareceu lá com a Karina. Ana Flávia apareceu com a Karina. Minha mãe estava na UTI. Eu podia entrar na UTI só na hora de visita. Quando a Ana Flávia chegou com a Karina, aquela coisa toda, eu falei, Ana Flávia, não, vó, é minha amiga. É minha amiga. A Karina já se apresentou, pegou aquele distintivo lá Pois é, de policial. ela mentiu que era delegada. É, ela estava com aquele negócio na mão. Já entrou lá para dentro do hospital e a Ana Fraga aqui fora me calentando. Não demorou muito, a Karina me passou a mão e falou: vamos lá. Eu entrei na UTI para ver minha mãe com a Karina. A Karina se passou por policial, né? Isso o Diogo me contou, e ela não é, bom, ela não é tanto. Ela passou por mim, por delegada. Ela falou para minha irmã que é. É tudo negócio de polícia, tudo negócio de envolvido de polícia, entendeu? Tudo que era de polícia. Ah, quando a Karina estava longe, eu falei, Ana Flávia, não, vó, ela é policial. Ela dirige, ela faz. Como aqueles carros que saem um atrás do outro, comboio, De comboio que camburão, fala. não tem isso, gente. É, vó, ela pilota, ela passa por cima de tudo, vó. Ela pilota daqui, fazendo bem assim ainda. Eu falei, oi, vó, ela é de. É policial, olha, vai atrás de bandido. Eu conheci a Karina. Eu estava de longe quando eu vi a Karina passando a mão na perna da Ana Flávia. Quando eu olhei, eu falei assim, isso não é amizade. Eu pensei, lá dentro do hospital. Falei, isso não é amizade. Como não era amizade? Depois de tudo acontecido, que eu fui saber que ela tinha, que a Juliana me ligou, ô, vó, cadê a Ana Flávia? Eu falei, eu tô aqui no hospital com a minha mãe. Minha mãe tá ruim, tá não sei o quê. Ana Flávia foi embora, largou de mim. Eu, oi? Nesse mesmo período aí, nesses mesmos dias. Foi. Só que a Ana Flávia, quando apareceu com a Karina, já estava separada da Juliana. Só que eu não sabia, que eu estava envolvida com a minha mãe no hospital. Lógico. A Flaviana lá na Argentina. A Ana Flávia, cuidando do Juan, que o Juan também não foi para ter de aula. Eu cuidava do Juan. E a Ana Flávia A nessa hora. Mariana, minha filha. Desculpa, Ana Flávia, nessa hora ela volta a morar na casa dos pais, então. Estava morando lá na casa lá. Mas Estava não com a morando lá na Juliana, casa. ela sai da casa da Juliana e vai. Então, a Juliana e a Ana Fraga, quando eles foram viajar, tava junta. Quando a Flaviana foi para lá, tava junta. Foi, a Flaviana ficou lá na Argentina. Ela ficou uns meses lá na Argentina. Ela ficou um tempo lá na Argentina. Você entendeu? Aí ficou da Ana Flávia e a Juliana ficar na casa de Santo André para fazer companhia ao Juan. Elas moram ali, ficam as donas da casa, É, enquanto a ficavam ali. Flaviana. Ia trabalhar, as duas iam trabalhar e o Juan ali. A minha filha Mariana também ficava na casa. Você entendeu?
que foi no tempo até. Aí começou a ver as férias. Minha mãe faleceu em julho, entendeu? Veio férias escolar, você entendeu? A Mariana ficava junto com o Juan na casa. A Mariana. Aí a Karina, nessa época, trouxe a filha. O Juan, a Mariana e a namorada do Juan, a Bia, olhava a filha da Karina. Só para entender uma coisa, ela separa da Juliana, a Juliana vai embora e ela, a Karina já se aboleta ali na casa Não, da. aí separou a Juliana. Ficou no apartamento que tem lá na. Elas têm um apartamento. Ai, gente, me fugiu o nome. Em outro Que lugar. a Juliana mora. Depois que eu vou lembrar, eu vou te falar antes do final. A Juliana mora lá nesse apartamento que compraram, você entendeu? Financiaram. A Juliana ficou lá, porque a Ana Flávia saiu dentro da casa lá e ia lá para pegar roupa, para ver se tem alguma coisa. Separou da Juliana nisso aí. Foi para a casa de Santo André, falando para a Juliana que ia separar. A Juliana não foi lá mais. E A Juliana a aí. Karina já começa a frequentar a casa até com os pais na Argentina? A Karina levou as crianças para a Mariana olhar, porque estava de férias, o Juan olhar, porque estava de férias, entendeu? Que Você entendeu? interessante. A senhora está contando uma coisa que é muito interessante. A Karina, ela entra na casa de Santo André sem o Romoyuki e a Flaviana. Ali já é um momento de prazer, né? De lá falar, por que que não pode ser tudo meu? Aqui eu estou fazendo uma análise solta, mas Sim. ela chega. Isso aí que eu estou te falando é a real, você Porque entendeu? no É primeiro a momento real. ela vai com a Ana Flávia para casa delas. Os pais não estão lá. Não estava, não. Já é um primeiro exercício de podemos morar aqui tão bem, por que não? Entendeu? A Flaviana e o Romo, quando veio da Argentina. A Flaviana levou o maior susto, porque pensava que a Ana Flávia estaria com a Juliana. Mãe, o que que aconteceu? Eu falei, também não sei. Gente, a Também Flaviana não sei chegou também. na casa dela e encontrou uma outra dona da casa. Uma outra pessoa. Com filhos e tudo, com duas Porque filhas. a Karina morava ali próximo. Eu não sei aonde ela se escondia. Eu sei que era ali próximo. Tinha, né? Era próximo, não era longe. Você entendeu? Não era longe. E a Karina também, Beto, ela morava lá em Itaquera, num apartamento. Largou lá o apartamento. Eu não entrei. Eu vi que quando a Ana Flávia foi levar a Karina para casa, ela não morava lá em Santo André, do lado. Morava lá em Itaquera, num prédio lá em Itaquera. Aí, vou levar ela. Eu falei, beleza. Entrei no carro atrás, as duas na frente, desceram. Desceram. Foram para lá e eu fiquei no carro esperando. A Ana Flávia, não, ela mora aqui. Ela mora aqui. A Ana Flávia, depois que a Flaviana voltou da Argentina, a Ana Flávia foi morar com a Karina nesse apartamento lá em Itaquera. A Ana Flávia ficou morando lá uns dias. Depois, eu não sei o que aconteceu, arrumaram essa casa lá próxima, lá da casa deles. Dos outros três Dos outros três. criminosos. Quando a senhora me conta que conhece a Karina no hospital, Conheci no hospital. com a sua mãe, eu imagino que naquele momento a sua cabeça é sua mãe. Se a pessoa ajuda você a entrar na UTI, muito obrigado, e tudo bem, meu, quero ver minha mãe. Depois que a sua mãe falece, tudo, a Karina começa já a conviver mais. Quando a senhora conheceu de fato a Karina, naquele momento, como que a senhora viu a relação da Karina com a Ana Flávia? Era uma relação sadia? Era uma relação que a Karina mandava, que a Ana Flávia obedecia, ou era o contrário? Não, quando minha mãe enterrou minha mãe, que todas aquelas coisas, a Flaviana voltou. A Karina, muito. Sabe uma pessoa assim autoritária? Eu sentia ela muito assim. Eu não sei o nome que eu falo. Assim, Autoritária. muita. Autoritária É, muito mandona. autoritária. Você vai fazer isso, você vai sentar aqui. Eu chamava na Flávia de lado, lá na casa que aconteceu tudo. Eu ia muito lá, não saía de lá. Você entendeu? Ana Flávia, não vale assim mesmo. Não, vó. Ela é sargentão. A Karina falava e ela baixava.
A Karina queria mandar na Flaviana. A Flaviana até uma vez reclamou para mim. Não, mãe, mas eu não vou deixar. Eu falei, mas você não deixa mesmo. A casa é sua. A Karina tinha muito de chegar lá e mudar móveis. Tipo assim, você entendeu? Aí a Flaviana ficava possessa. Eu falei, dá ou basta. Não deixa. A casa é sua. Quem manda na sua casa é você. A Flaviana ficou mais, vamos se dizer, abaixou mais a guarda por causa da filha da Karina, que a Flaviana adotou. A Flaviana e o Romo, aí começaram a levar as filhas da Karina lá. A Flaviana e o Romo adotou como neto. Eu ligava para a Flaviana, o que está fazendo? Sentada no meio da sala, brincando com as meninas. Falei, você virou babá, você virou vovó, você virou o quê? Vai cuidar da sua vida, vai pôr suas ideias em plano, vai fazer o que você acha que tem que fazer. A Flaviana, por um tempo, Beto, ela isolou. Ela saía, a Flaviana saía. A Flaviana gostava muito de fazer crochê. A Flaviana ajudava muito o pessoal lá do condomínio. A Flaviana deu um tempo para cuidar das meninas. Por ver as meninas nem embora, ficava lá com ela. O Romo comprava presente para as meninas. Ou seja, de uma certa maneira, a Karina dominou assim, um pouco a casa, né? Até com a adoração a duas crianças, que a Flaviana eu sei que A queria ser três? avó, A são três meninas, né? três? Três meninas? A Flaviana eu sabia que queria ser avó, e aí três E meninas. sabia que não ia ser avó pela opção sexual da Ana Flávia, né? Ana Flávia, Saberia que ela não ia ser avó, assim, ver a filha grávida. Não, o fato de a Flávia, da Ana Flávia ser homossexual não significa que ela possa ter filhos. Ela pode ter e ela Então, pode mas até a Ana adotar. Flávia sempre falou que não queria ter filho. Então é uma A Ana opção dela. Flávia, Eu, por exemplo, não quero é. ter filho de nenhum, mas é uma opção, né? É um desejo, não tem a ver Sim. com opção sexual, tem a ver com o desejo de olhar de vida. Mas Sim. no caso a Karina, então ela estava meio que dominante ali com as meninas. Ela sabia onde entrar, por onde entrar. Ela ganhou a Flaviana e o Romo pelas meninas, pelas crianças. A senhora me conta uma vez, numa entrevista, que a senhora tem certeza que a Karina queria era se livrar da senhora. Que a senhora Também. também, né? Que tem uma coisa ali. Com a senhora, ela não conseguiu chegar. Porque a senhora me conta que avisa Ana Flávia, Ana Flávia se liga, Flaviana para. Ou seja, a Karina não conseguiu te atrair. Nunca te atraiu? Você sempre. Como Sempre era a teve o pé conversa? atrás. Como era a Sabe conversa não entre olhar olho vocês? no olho? Olho no olho? Olho no olho? E vi a Karina lá na casa, lá, por várias vezes. Olho no olho? Não. Onde eu tava, ficava, mas não ficava. Você entendeu? Não ficava do jeito que nós ficava. Olho no olho nunca me encarou. Mas ela tentava ser agradável com a senhora, conversar com a senhora, tomar uma Não, cerveja? comigo não. Comigo não. A senhora não queria. Não, não. Particularmente, eu não gostava dela. E outra coisa, minha mãe, quando faleceu, lá na Tiradentes, precisava desocupar a casa da minha mãe, que era a casa de aluguel. Eu fui ver, o aluguel estava pago direitinho, a luz, a água, minha mãe deixou tudo direitinho. Só que eu precisava tirar. Quem arrumou um caminhão? Quem arrumou um caminhão para tirar as coisas da minha mãe e trazer aqui para passar mais nada? A casa. Karina. Da mãe do Diogo, a Karina. Ou seja, E naquela coisa. ela tava tentando te dar isca ali, só não caía na isca dela. Você aceita até o caminhão, mas não vou te aceitar, mas não vou gostar de E você. você não sabe da maior. Aí a Karina não arrumou, mandou o caminhão, só que não ficou para ajudar. Quem ficou foi eu, foi a mãe do Diogo, foi as pessoas que estavam lá, ou as coisas no caminhão, tá? Eu conversando com o motorista. Já conhecia a Karina. O motorista já conhecia a Karina. Aí, em conversa ali, falou: eu falei para esse motorista, a Karina é policial? A Karina é policial? Não. A Karina trabalha de vendedora na loja. Trabalha de vendedora na loja. Eu falei: o quê? Falou: é sim. Eu falei: ela falou que a filha dela é de barriga. Como é que fala? Nasceu dela, ela teve o filho. Não, ela Barriga, tem inseminação lá, inseminação inseminação. artificial. Você entendeu? Aí ele falou assim: não, eu conheço o pai de uma das filhas dela. E eu naquela coisa, ter que tirar, e a cabeça
Fui centralizando tudo. Ele falou, dona Vera, ó, o dono, o motorista do caminhão, o que nós conversamos aqui, ó, porque não é para ir para frente, não. A senhora antecipou uma Motorista do pergunta que eu caminhão. ia fazer. A Karina mentiu muito, mentiu logo de cara. E mentira, as pessoas que mentem, elas têm sempre que contar que você não conversa com alguém para confrontar a mentira dela, né? No caso da mentira da Karina, é muito fácil, porque se ela é policial, uma hora vai acontecer alguma coisa. As pessoas mentem coisas que, além de tudo, são muito boas. Quando que as pessoas descobriram que ela estava? Quando que a Ana Flávia descobriu que ela estava mentindo? E o que aconteceu? Porque se uma pessoa mente tanto para mim, mente seu currículo, mente que trabalhou aqui, mente que conheceu tal, mente isso, eu me afasto na hora. A Flaviana conheceu, soube das mentiras, o Romoil soube, a Ana Flávia soube. A senhora, quando soube, fez o quê? Como que foi essa história da quando caem as mentiras Aletar, da não. Flávia? Não, quando caem as mentiras da Karina. A Flaviana chegou, né, na Ana Flávia falou, até discutiram, o Rômulo, eu. Falei, Ana Flávia, é mentira, sai disso. E ela falava o quê, Ana Flávia? Larga. Não, que era paixão, era. Nem ela sabia o que ela tinha. Aí eu falei, e a Juliana, o que você tinha pela Juliana? Vó, é sentimento diferente que você não entende. Isso ela falou comigo. Falei, a Juliana, tão família, tão centrada, tão. E você foi pegar, foi gostar logo de uma pessoa que não tem nada a ver. Bom, mas o sentimento é diferente. A pegada ainda fazia é diferente. Que ela aceitava até que a Karina mentisse, tudo bem. E ela sabia que era tudo mentira, mas ela aceitou, né? Ela concordou, né? E a mentira, Beto, eu te conto uma mentira hoje. Olha quanto tempo que a gente não conversa. A gente se encontrou lá em junho. Lá no fórum, lembra? É verdade, lá no fórum, no último Lá no julho, fórum. não aconteceu. Mas se eu te falar uma mentira lá, hoje em dia você pergunta, eu não vou lembrar da mentira, porque a mentira eu esqueço. Eu vou esquecer da mentira, porque eu estou fazendo uma fantasia, estou inventando. A verdade, tudo que você me perguntar, É reta, eu não vou doutor. falar que é Piauí, que é Paraíba, ele foi viajar para casa da avó. Você entendeu? Eu não vou te falar o exato, mas é verdade, eu não estou inventando. E tudo isso aí, eu estou te falando. É verdade, não estou inventando nem pone, nem tirando nada. Sabe? Se for falar tudo em sequência, tudo direitinho, eu te conto em detalhes tudinho. E uma parte interessante que a senhora me conta da Karina é que ela sempre atrai pelo poder, né? É polícia, consigo um caminhão, eu tenho poder de te dar Ela que três pagou o netos. caminhão, ela que pagou, não foi eu que Ou paguei, seja, ela que pagou. ela se mostrava uma pessoa poderosa, uma pessoa que ia resolver as coisas, até para você se Ah, aproximar não, ela dela. resolvia tudo. Ela se mostrou resolvendo tudo, resolvendo tudo. Ela me deu R$ 50 lá no hospital. R$ 50 ela me deu no hospital. É pelo poder, é pela compra, né? Ela está Não, mas só tentando. que ela não ganhou da consciência. Sim. E tem um momento que a Ana Flávia se separa da Karina. Separa. Separou umas três vezes. Essas separações eram por quê? Porque ela se cansava da Karina mandando nela, porque ela descobriu alguma mentira, alguma traição. A senhora sabe por quê que a Ana Flávia se separava da Karina? Eu nunca fiquei sabendo na real por que que era. Não, para entender assim qual que era a dinâmica da É, relação delas. eu pensava que a Ana Flávia estava lá morando com ela, a Ana Flávia estava com a Flaviana e o Rômulo. Aí a Flaviana, eu ia perguntar, a Flaviana me ligava, o Rômulo falou: mãe, ela separou. Diz que brigava muito. Diz que era por causa de muita briga. E essa menina, a Karina já teve outra pessoa, outra mulher. Parece que também foi casada ou conviveu com outra mulher. Dividia as crianças. A Karina ficava um pouco com as crianças e ela, essa outra mulher, que eu não lembro o nome, ficava um pouco com as crianças. Nisso aí, parece que ia brigar por causa de ciúme. Tinha ciúmes. Você entendeu? Nisso aí era por causa de ciúme. Da Ana Flávia com a outra, porque tinha que conviver. E As brigas. uma coisa muito forte aqui, inclusive a Karina consegue pegar o carro da Ana Flávia, passar pelo nome dela. Eu vi os documentos, foi passado, e é o que dá a grande briga com a Romoyuki, com toda a razão, e que tem um afastamento, não é isso? O homem em dezembro, ele foi passar Natal em casa, que nem
Mas passava Natal em casa. Só para dar a data, é dezembro de 2019, não é isso? 2019. A Isso. Flaviana, o Juan e o Romo foram passar Natal na minha casa. A Gorete também foi, a mãe do Juan também foi. A mãe do Romo também foi. Passamos o Natal em casa. E a gente ia passar o Ano Novo na praia, porque a gente era praiano. A gente amava a praia. Depois da ceia, nós conversando tudo por lá de fora em casa, o Romo falou comigo: Dona Vera, estou muito decepcionada. Eu falei: por quê? Aí contou para mim o caso do carro. Que a Ana Flávia tinha brigado por mais uma das brigas, tinha brigado Com a Karina. com a Karina. Aí tinha brigado com a Karina. Aí ele foi na casa junto com a Ana Flávia. Tinha brigado e a Ana Flávia estava na casa do Romo. Já morava lá na casa junto com eles. O Romo foi lá, teve discussão referente ao carro, porque a Ana Flávia queria o carro. Chamou a polícia, o Romo chamou a polícia também na hora lá. Aí disse que a Karina saiu lá de dentro do quarto, lá, com o documento balançando. É Que ela meio tinha passado com o carro. prazer, né? Isto já Aí é o meio. Romo falou assim: Ana Flávia, você vai comigo? Você vai comigo? Deixa cá. Aí o policial falou: tem como reverter, mas é um processo, é uma coisa. Aí o Romo perguntou: você vai comigo ou você fica? Ela falou: eu fico. Aí a Ana Flávia ficou. Aí que foi a decepção do Romo com essa. Ana Ana Flávia ficou. Flávia vai para. Pede ajuda do pai, vai para pegar o carro, chega lá e volta para o domínio da Karina. E por isso que ela não vai passar o Natal com vocês. É, ela passou Natal com a Karina. Ela não, Não a foi? Karina não aceitava a família. Ela chegou a ligar Não para a senhora? passou nem Natal, nem Ano Novo. Ana Flávia liga para a senhora para desejar Feliz Natal, para conversar, Não. né? E para outra Não, avó? não, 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 não. Teve um afastamento real ali. Agora, com toda. Daí vem toda a tragédia, todo o crime. A senhora até falou no começo que a senhora não sabe se ela foi, que é burra e inteligente por ter feito o crime. Eu acho que é cruel. Uma pessoa que é cruel, eu não vejo como inteligente ou burra. Eu vejo como uma outra forma de ser. Porque a morte da sua família é uma das mortes mais cruéis que eu vi. E olha que eu faço programa de policial, todas as mortes são cruéis. Mas tem algumas que têm elementos que beiram a bestialidade. E esse caso da sua família é um deles. É realmente, como eu já tenho intimidade com a senhora, já entrevisto a senhora tanto tempo, eu me sinto um pouco à vontade de externar aqui a minha opinião sobre o crime. Agora, daí veio a saga, a gente já sabe tudo quando a senhora descobriu, todo aquele terror e tudo mais. Quando a senhora descobre, a senhora não chega a conversar com a Karina, né? Com a Karina, não, com a Ana Flávia. Depois que descobre que foram as duas, a senhora chega a falar com a Ana Flávia, não. Eu fui Tá na conversar com a Ana polícia? Flávia duas vezes, lá na delegacia. Conversou A com a Ana primeira Flávia? vez, que quando eu saí da. Deu depoimento 2 horas e meia. Quando eu saí, eu vi a Karina e a Ana Flávia sentada lá. Não, eu não podia ter ido. Mas eu despistei para lá e para cá, cheguei em frente e perguntei: o que que você estava fazendo lá? O que que aconteceu? O que que você estava fazendo lá? A Ana Flávia baixou a cabeça. Acho que foi isso que eu perguntei para ela. Aí eu perguntei para a Karina: o que que você está fazendo lá? O Romo não te queria lá. Abaixou a cabeça. Não falaram nada. Não, baixou a cabeça, ficou um siglo. Aí eu ainda fiquei parada, as duas cabeças baixas, eu não podia ficar ali. Saí. Depois eu falei com o Dr. Ronald: vamos marcar de eu conversar com a Ana Frega sozinha. Eu sozinha numa sala com ela. Que ela vai me falar o que aconteceu. Doutor Aí Ronald, planejaram, né? só para explicar, o doutor Ronald é o delegado do caso. O delegado. Aí arrumaram lá. Quando eu entrei na sala, tava os policial, tava o advogado dela. Eu sentei assim mais longe dela e perguntando na frente: o que que aconteceu? Fala. Ela começou a chorar, tomando água, tomando água. Aí ela falou para mim: ah, você me abandonou, Ana Flávia. Falei: eu te abandonei? Minha mãe faleceu não tem 1 ano e meio. Você tava comigo. Você, a Karina, estava comigo. E chorando, e chorando, e tomando água, tomando água. Aí o doutor falou assim: Dona Vera, não tem o que fazer. Ela não vai falar nada, não tem o que fazer. Foi a única frase Daí, que ela deu expressar. foi.
E minha mãe tinha 1 ano, não tinha nem 1 ano e meio que tinha falecido. Falei, você estava comigo. Ainda falei, doutor, eu provo. Eu provo que ela estava comigo. Ela, a Karina, estava comigo no hospital. Me ajudaram. Então, não tem 4 anos que eu abandonei. Ela falou que a senhora tinha abandonado ela há 4 anos, mas a 4 anos. senhora estava sempre lá na casa deles e tudo mais. Tem... Aí, e a última vez, 4 anos, aconteceu isso. Depois, não tinha 1 ano e meio que minha mãe tinha falecido. E ela estava comigo, então, da onde que veio esses 4 anos? Por isso que eu te falo. E vem agora esse momento que fala da possibilidade de a Ana Flávia ter sido manipulada pela Karina para entrar nesse crime. Se ficar provado tecnicamente, pericialmente, como a senhora vê isso? A senhora conseguiria olhar a Ana Flávia dentro disso tudo de maneira diferente ou não, para a senhora não tem mudança e a senhora nem acredita nisso? Não acredito nisso. Manipulado? Não acredito Ela nisso. fez porque quis. Ela fez porque quis. Ela fez pela ganância, Beto. Ela fez pela ganância. Se ela tivesse sido manipulada, ela teve um prazo que foi planejado, isso tudo foi planejado. Quem planeja, quem é manipulado, tem a oportunidade de falar não. Ela teve tempo de voltar para trás, você entendeu? De falar não, ninguém vai fazer nada. De alertar, de falar não, não. Ela foi em frente, então, coisa que ela quis mesmo, você entendeu? Manipulação. Andou na cabeça da Karina? Karina foi da cabeça? Por que que não foi da cabeça de se jogar debaixo do carro? Subir num viaduto e se jogar? E ainda compra gasolina, vê tudo, é assim, Aí depois vai lá no gosto. na lanchonete festejar, você entendeu? Vão festejar. Aí chega lá no outro dia, que nem quando eu cheguei no condomínio, tava lá, quando me viu, começou a vomitar. Que até então tava em pé fumando. Quando o carro parou, que eu entrei no condomínio, começou a vomitar. É só Isso para aí dar. quem tava lá, todo mundo viu. Eu fui para ir pro lado dela. Aí o Rodrigo, policial, acho que é o Rodrigo, É o falou, Rodrigo. não, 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 e me enfiou dentro do carro de polícia. Porque quando me ligaram em casa, me falaram que tinha assaltado o carro da Ana Flávia. Que os policiais estavam no condomínio devido ao carro da Ana Flávia, que roubaram o carro da Ana Flávia. Que ela passou por um assalto. Não sabia que era. Eu fui saber dentro do carro de polícia o que aconteceu. Que acharam o carro da minha filha, supostamente, né, com 3 copos dentro, queimado e. Então, vi que não era a dona Só Flávia. para as pessoas entenderem a linha do tempo, quando a senhora é avisada de um problema com a sua família, a senhora é avisada que tinha tido um problema com o carro da Ana Flávia. A senhora vem para São Paulo, porque a senhora não mora mais hoje em São Paulo, a senhora mora em Minas Gerais. Eu Veio morava em Minas. para São Paulo, chegou em São Paulo e vai direto pro condomínio. Quando a senhora chega lá, a Ana Flávia e a Karina estavam lá também. Elas já tinham Ana feito. Flávia tem a camiseta da loja. A lógica é que a Ana Flávia trabalhava com a mãe, não é isso? Trabalhava no Sim. quiosque da mãe e do pai. E elas foram continuar. Elas tinham uma história para contar para não serem pegas. Então, elas estavam fazendo o dia normal, o que é muito. Qualquer pessoa se impacta com isso, né? Você mata, queima e no dia seguinte você age normalmente. Como consegue, é sempre muito difícil entender. E aí a senhora chega sabendo da notícia que era com a Ana Flávia o problema. Só que a polícia já estava lá, eles já tinham sacado. O Rodrigo e a outra investigadora já tinham sacado. E aí a senhora chega e diz, ainda bem que eles te pegam antes para a senhora saber, né? Porque senão a senhora ter abraçado o demônio. E quando ela me viu, como eu morava em Extrema, ela jamais pensou que eu ia chegar primeiro. Ana Flávia que pensava que ia chegar qualquer um, menos eu, porque eu morava do outro lado. Quando eu falo Minas, é longe, eu estava em outro lugar. Sim. Tanto que quando ela me viu, ela começou a passar mal, a vomitar. O Rodrigo fez assim e falou, não, dona Vera, bora, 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 bora. Eu fiquei mais apavorada de ver ela vomitando, passando mal, que eu queria...
Ele me botou no carro que eu fiquei sabendo. E Enlouqueci no carro, Beto. ali Enlouqueci. ela já sabia que ela tinha perdido tudo. Tinha perdido. Acho que quando ela vê a senhora, ela iconiza a perda total de tudo. Que a Ana Flávia é uma pessoa que eu falo isso para advogado, né? Ela é uma pessoa sozinha no mundo, porque Sozinha. ninguém na família, todo mundo. Ela matou a família, Beto. Ela matou todos, ela matou a família. Desde mãe, pai, tio, vó, amigos, amigos. A Ana Flávia matou tudo. De um lado para o outro, tanto faz, tanto da família Romoyu como da Flaviana. Não, E ela ela matou tudo, perdeu o ela matou grande tudo. amor, né? Porque agora as duas não estão mais juntas. Perdeu o grande amor. Então, será que tá ou não tá, né? Não sei, né? Porque de falar que ela tem problema psiquiátrico é mentira. Agora, de falar que ela não tá junto com a Karina, eu não tô lá para ver. Pode ser também uma Ali uma encenação. querendo justificar uma em cima da outra, né? A Karina disse que foi Ana Flávia, a Ana Flávia falou com a Karina, os meninos falam com a Karina. Vai ser um julgamento muito muito interessante de se ver, porque é a primeira vez que você tem os todo mundo, você, ninguém, todo mundo roubou, mas ninguém matou. Ninguém matou, ninguém quis matar, ninguém quis fazer. Não, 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 eu roubei, eu só Ninguém judiou, ninguém bateu na cabeça, ninguém forcou, ninguém pôs saco na cabeça, ninguém fez nada disso. Eles fizeram isso sozinho. Daqui a pouco foram os três, Romoyuki, a Flaviana e o Juan, que se fizeram, se desceram, se jogaram no carro, se puseram fogo. É uma coisa, é um desrespeito, inclusive a tudo já é um desrespeito, mas, gente, já pegou tudo. Pelo menos falem a verdade, porque a família, inclusive, merece saber. É isso que eu te falo. Eu quero a verdade, eu quero a justiça, Beto, você entendeu? Eu tô, olha, vai fazer 3 anos. Tá com 2 anos e 7 meses que eu não descanso. Vocês me veem assim, mas é clamando justiça. Eu não vou desistir. Tem hora que eu tô, me sinto fraca. Tem hora, Beto, que eu tenho vontade de largar tudo. Mas eu lembro lá atrás que eu carreguei o caixão deles prometendo que doa quem doer, que eu ia até o final e vou. E Deus está me fortalecendo. Você entendeu? Deus está me dando. A hora que eu penso assim, em desanimar, ver uma coisa assim e falar: não, você vai para frente. Eu não vou desistir. Eu preciso encarecidamente que o juiz senta o que eu estou sentindo. Que sinta aqui, ó. Aqui é sangue. Aqui é sangue. Vê o que eu estou passando. Esses advogados. Se põe no meu lugar. Vê uma mãe implorando justiça. Eu não quero outra coisa, Beto. Eu quero justiça. Eu preciso sair do meu luto. Eu preciso cuidar do meu marido. O meu marido, sim, Beto. Eu provo para você e para todos. Ele tem problema psiquiátrico. Meu marido. Meu marido tem. Eu tenho que estar forte para me cuidar do meu marido. Eu tenho que estar forte para me correr atrás de tudo, porque é só eu. Se eu ficar aqui de braço cruzado, vai acabar em pizza. Amanhã depois as bonitas tá até fazendo um livro. Porque quem investigou matar pai e mãe no celular não foi eu. Quem investigou os policial que tinha na época não foi eu. Quem investigou quantos anos pega matando pai e mãe não foi eu. Foi elas. Só que eu que tô presa, você entendeu? Eu tô assim, ó. Eu que tô presa aqui fora. Por quê? Eu tenho que confiar na justiça. A justiça. A prisão perpétua no Brasil é sempre da família da vítima, porque essa carregará para sempre a pena. Agora, se a Ana Flávia, no que eu soube já, é que o Ministério Público acatou ao pedido do advogado de defesa para a Ana Flávia ser periciada. Cabe ao juiz determinar se sim ou não. Eu acho que está nessa fase agora para isso. Se o juiz determinar, e ela for considerada, ela não vai a julgamento. A senhora sabe disso? Não. Se ela for considerada, incapaz, ela não vai a julgamento, ela vai direto para o manicômio judiciário. Mas aí, dona Vera, eu vou contar uma coisa para a senhora. Se tem prisão perpétua no Brasil, além da família da vítima, prisão perpétua no Brasil é manicômio judiciário.
Sabe por quê? Porque quem entra lá não sai mais. A senhora veja... Eu quero ver ela julgada. Eu quero ver ela, o juiz, batendo martelo. Ela não tem nada, Beto. Não estou dizendo que tem, eu só estou contando para a senhora. Ela não tem nada. E eu te falo, olha, eu te falo com sinceridade. Eu estou tão desacreditada na justiça do Brasil que quem me garante que vai levar a bonita, a Ana Flávia, no médico e também não vai ser tudo uma armação? Quem me garante isso? É, não, quem me garante? É? Cara, quem me garante isso? Ó, dona Vera, eu vou tentar te dar um acalento de quem conhece. Posso pôr minha mão no fogo? Eu não vou pôr minha mão no fogo. Então, se acontecer isso, cadê a justiça do nosso Brasil? O que vai... Se ela, Ana Flávia, que levou, você entenda? Ela que armou, ela que colocou dentro do carro, ela que abriu as portas, pôs lixo entrar, ela participou, ela. Se ela não for condenada do jeito que precisa, com os outros vai acontecer o quê? Não, os outros vão a julgamento. Concordo com a senhora, ela foi a pessoa que mais podia ter evitado tudo. Ela era filha. O Rômulo era pai dela. Dona A Fabiana era mãe dela. O irmão que tanto ela pediu lá no passado era irmão dela. Os quatro lá, não é filho. Não tem nada. Se pegar o DNA, não tem sangue nenhum. O sangue é da Ana Flávia. Não pode, não pode. Não pode o juiz aceitar isso de não colocar ali, ó, os cinco. Ele não pode fazer isso comigo. Ele tem que o juiz se pôr no meu lugar. O juiz tem que se pôr no meu lugar de mãe, de uma pessoa que está clamando justiça. Eu não estou pedindo mais nada. Eu não estou pedindo dinheiro, não estou pedindo herança. Eu não estou pedindo nada. Porque os meus eu não vou trazer mais. Mas eu tenho que honrar o nome deles, que eu prometi para eles. Honrar o nome deles. Se o juiz me faz uma dessa, eu vou fazer o que ainda mais? Eu vou fazer o quê? Eu vou correr para onde? O juiz tem que se pôr no meu lugar. Esse advogado ser um profissional de primeira. Não ficar. Em junho, ele cancelou. Ah, ok. Porque ele não pôde ler, porque era muita página. Muita coisa para ele ler, pouco tempo. Ok. E agora ele inventa uma coisa dessa? Dona Vera, ele cancelou. O doutor Leonardo também foi o principal responsável pelo cancelamento de fevereiro, por causa da ausência de uma testemunha. Agora, eu entendo tudo o que a senhora está me falando, eu no seu lugar estaria da mesma maneira. A única coisa que eu tento explicar para a senhora é que se ela for para o manicômio judiciário, de lá ela nunca mais vai sair. Quando se ela for para um presídio, e olha, dona Vera, eu acho que presídio é melhor que manicômio judiciário, viu? Eu já visitei, eu já estive, eu não quero nenhum dos dois, eu não quero nem prisão, nem manicômio judiciário, eu quero ter minha vida. Mas... O manicômio judiciário é a morte mental, né? De fato. Porque não tem, não é um hotel, não é um tratamentozinho gostoso. Agora, caso o juiz aceite ou a perícia dela, só para dizer assim, eu entendo que a senhora tem dúvida, mas a perícia técnico-científica é muito séria. A forma de se periciar uma pessoa mentalmente é muito séria. Então, ninguém vai passar a mão pano, como é que fala, gente? Vai passar pano para ninguém. Se ela for periciada, é muito sério mesmo. Não é, as pessoas são muito, têm categoria para isso, elas têm qualidade técnica, ninguém, eu não tenho muita dúvida se passaria isso. Não sou eu que estou fazendo, então não posso garantir 100%, mas pelo que eu conheço a Polícia Técnica Científica, do Brasil inteiro, mas é de São Paulo, especificamente, ela é bastante correta. Agora, se o juiz aceitar tanto a junção, que a advogada, a doutora Alessandra, pede em nome do Juliano e do Jonathan para que volte a ser um julgamento único, como a possibilidade de Ana Flávia ser periciada, corre o risco de o julgamento não ser mais este ano. Como é Aí isso? eu luto
Meu luto só vai crescendo, só vai me acabando, só vai me definhando, porque, Beto, eu vivo um dia após o outro que só eu sei. Só eu sei o jeito que eu estou vivendo. Essa dor, se eu preciso sair disso, eu preciso ter uma certeza da justiça. Eu preciso confiar na justiça. Eu preciso que acabe esse ano. Para o ano que vem, eu tenho uma outra vida. Pelo menos, vamos, a minha dor vai ser pro resto da minha vida. Eu vou levar para o meu túmulo. Mas a missão foi cumprida. Eu prometi, eu cumpri. Tem que sair esse ano. Eu tenho que sair dessa tortura, que é uma tortura. É uma tortura. Eu não vivo mais. Quando eu penso que está indo, o negócio está voltando. Quando eu penso que está indo, o negócio parou. Eu não quero ser Eu preciso que o juiz tenha misericórdia. Eu preciso que os advogados tenham um bom senso. Se põe no meu lugar. Se põe no meu lugar. A casa está lá. Queria tanta ganância, Beto. A casa está lá. As duas casas fechadas. Tudo que meus filhos comprou com muito suor mesmo, porque eu sou testemunha, está se acabando. Entendeu? Não tem uma posição. Cadê as lojas lá, os quiosques no shopping? Acabou, filho. Acabou. Nós temos dívida. Temos dívida. Quanto mais o juiz dá a chance para esses vagabundos ficar passando a mão nesses vagabundos, as coisas só estão tá crescendo. Porque Só está piorando cada vez mais. o inventário não pode andar em paralelo, tem que Não, parar. quando o juiz não bater o martelo, quando não for decidido, ninguém mexe. É. Só que só vai aumentando. A bola de neve, filho, vai só aumentando. Eu entendi, porque a Ana Flávia, ela é a herdeira. E Infelizmente, ela perde. ela matou e é herdeira. Eu não entendo isso. Herdeira de quê? Então ela vai pegar as dívidas? Ela vai pagar as dívidas. Não, então, até para as pessoas entenderem, quando a Suzane von Richthofen mata os pais, à época, alguém da família precisava pedir para o Ministério Público para que ela não fosse parte da herança, que é o irmão da Suzane von Richthofen que pede para ela ser deserdada. Pós-Suzane, se cria uma lei, graças ao que a Suzane fez, se cria uma lei que é automático. Se você matar as pessoas que são as detentoras da sua herança, você não tem direito a ela. Só que a Ana Flávia precisa ser julgada. Ela precisa ser condenada. Se ela não for condenada, não tem como ter inventário. É verdade. A senhora pode ser inventariante, a outra avó pode ser inventariante, mas sem a condenação, você não pode mexer em nada. O espólio. Então, e acaba lá, tá parada. As lojas já perdeu, não sei nem. Já perdeu. A casa vai, quando o juiz liberar, quando ele condenar, que é isso que ele vai fazer, em nome de Jesus, vai ter que arrumar caçamba, sabe? Sabe aqueles caçambão? Pôr lá na frente e colocar tudo, tudo. Porque acabou. Cadê a ganância desses infelizes? Por que que fizeram isso? Cadê a ganância deles? Acabaram, destruíram com tudo, com uma vida de muito suor. Eu conheci meu genro lá atrás, criança, limpando o nariz assim, ó. Conheci ele vendendo cândida, quando ele ficou mais grandinho, adolescente. Sempre lutou, Beto. Ele sempre lutou. Conheci o Chico, o Gilson, a Andréia, a mãe do Romo. A gente sempre conviveu, tudo criança. É, o Chico, o Gilson, o André são irmãos do Romoyuki. São. Então, o Romo sempre lutou. A casa lá, tudo que eles construíram foi com muito suor. O Romo era muito digno, muito respeitado. E respeitava todos. Tanto que, na época que aconteceu, foram procurar se ele tinha. O Romo não tinha rabo preso com ninguém. O Romo nunca fez nada para se envergonhar. A Flaviana também não. Agora, as coisas lá, com tanto sacrifício que eles tiveram, é polícia. Vai pro lixo. E é justo isso? Não é justo. Dona Vera, eu não quero ser o carteiro das más notícias. Eu tenho que contar para a senhora, até para a senhora já saber o que pode acontecer. Eu acho que é importante, inclusive, que as pessoas entendam, porque você conta, inclusive, nessa hora, começa a se contagiar de uma emoção conjunta, né? Pelo pedido de justiça e tudo mais. Mas eu só estou trazendo para a senhora os cenários possíveis que realmente pode acontecer.
É assim, e vai acontecer? Nós não sabemos, mas é nos próximos dias já que vai ter a resposta. Porque, como está marcado, hoje é dia 1º de setembro de 2022, o julgamento é dia 19 de setembro de 2022. O julgamento Então, não até agora foi adiado. não recebi nada. O julgamento não foi adiado, o julgamento não foi remarcado, o julgamento não foi juntado. Isso são solicitações dos advogados. É que o caso da sua neta, não, o caso da Ana Flávia, subiu um degrau. Então, agora o Ministério Público acatou. Então, agora passa. Então, tem mais possibilidade. O da doutora Alessandra, ela entrou com habeas corpus. Então, ela está esperando a resposta para que os julgamentos sejam juntados. Eu acredito que, se só der certo da doutora Alessandra, e eu não vejo por quê, desmarcar 21 de novembro de 2022 e jogar para outro ano. É só juntar de novo. Mas como essa coisa da justiça é tão louca, a gente não faz, a gente não sabe. Inclusive, aproveito aqui que, se eu tiver falado alguma bobagem sobre a parte da herança da Suzane e da Ana Flávia, eu peço desculpas, não sou jurista. Isso que me falaram foram alguns pessoas entendedoras de direito. Estou só repassando. Se eu errei, peço desculpas. Dona Vera, a gente vai ter que conversar mais em breve, porque sabemos aí que a luta continua. Estarei aqui no que a senhora. O que eu puder fazer para expor essa sua luta, a luta da sua família toda, a luta da família do Romoyuki, eu sempre estarei aberto e contando com a justiça. Eu sou a pessoa que também quer ver esse caso encerrado, porque eu O tenho. que eu clamo, Beto, é só justiça. Eu só quero justiça. Eu quero que o juiz tenha sentimento. Ele, quando for lá para ele falar se vai ser dia 19 ou não, que ele pense em mim. Eu estou me acabando. Eu estou me acabando. Eu só quero justiça. Eu não quero outra coisa mais. Não é outra coisa. Eu só quero justiça. Esses advogados dela põem a mão na consciência. Eles têm que ter empatia. Se fosse eles no meu lugar, se fosse eles, eu vou levar isso. Amanhã ou depois, Deus o livre e guarde, eu morro. Quem vai brigar por mim? Porque eu não vou tirar a minha vida, nunca pensei, jamais. Mas eu não sei os planos de Deus, ele está me segurando aqui. Ele já podia ter me tirado de Deus, ele podia ter me tirado. Ele falou: não, vou deixar para você estar aí. Você vai ser forte. Mas eu sinto que eu já estou cansando. Eu estou desacreditada da justiça. Que justiça é essa? Justiça para bandido? Eu sou a vítima. Eu estou passando a ser a causadora de tudo. Não foi eu. Eu só quero justiça. Eu só clamo justiça dia e noite. E você, meu filho, você me dá essa oportunidade de eu pegar e falar. Hoje nós estamos assim, mas eu já te dei abraço. Eu vou te Você dar está outro sempre, abraço daqui a você pouco. sempre tá comigo. Você deixa eu falar do meu jeito. Você não fica ali papiando ali e falando coisas que é para me falar. Não, eu falo do meu jeito. Você me dá essa liberdade. Então, eu peço que você não pare, que você cobre por mim, De que jeito você cobre deles por mim, que não deixa cair nenhum. Não. esquecimento. Que não deixa, porque você me conhece pessoa. Você já estava comigo ali, você me conhece pessoa. Não foi uma nem duas vezes. Então eu conto com seu apoio, eu conto com você para cobrança. Sim. O que eu não estou cobrando, você cobra. Porque eu não tenho medo de chegar em televisão, eu não tenho. Eu cobro para Deus, eu cobro pedindo ajuda para Deus. Tanto que antes até de eu publicar a entrevista com o Dr. Leonardo, onde ele contava pela primeira mão sobre a história da solicitação da análise mental da Ana Flávia, eu preocupei muito em como falar isso para a senhora, tanto que eu mandei para a senhora. É, eu pus no ar, a primeira pessoa que eu avisei foi a senhora, porque eu não queria que a senhora soubesse por outro. Falei, tanto que eu falei, ou veja a entrevista. É importante vocês verem a entrevista. Eu vi, você ficou sabendo onde eu fui parar? Eu fiquei desnorteada. Pois Eu é, me contaram. fiquei, nossa, eu parei no pronto-socorro, o médico queria me internar. Eu falei: não, me dá só um medicamento que eu tenho que ir, eu não posso parar. Sabe, eu tenho tanta fé em Deus, e Deus está me. Como que eu falo com Deus? Ele está me usando, não, tem uma outra palavra. Ele está deixando acontecer essas coisas comigo. Só que eu
Depois de 2 anos e 7 meses, eu parei no hospital. Esse baque, com esse susto que eu levei. Se eu levar outro baque, será que eu vou Por isso que eu conseguir já estou sair do avisando a hospital? senhora. Um dos motivos que eu já estou avisando a senhora dos possíveis cenários é para a senhora já se preparar emocionalmente, inclusive. Eu soube que depois da entrevista a senhora foi parar no hospital, me senti não culpado porque é o meu trabalho, Não, mas não, me senti preocupado por conta não. é Não importante te saber. agradeço. Isso aí é o respeito que você tem por mim. Você tem respeito por mim? Você tem respeito por mim? Eu fui a primeira pessoa a saber. Você me respeita. Você aqui, ó, não tem DNA meu, você é meu amigo. Sim, obrigado. Você sente comigo, você sabe a dor que eu tô passando. Você chora comigo. Não aqui Você, no vídeo, né? mas fora assim. Dona Vera, eu tenho certeza que estaremos juntos no veredito final, seja quando for. Eu não vou parar de falar do caso da sua família, em respeito principalmente à senhora sempre, à sua família, à família do Romoyuki, a dona Gorete, a todos, mas principalmente a respeito dessas três pessoas que eu não conheci, mas que é através de tantos relatos da senhora e dos outros, são pessoas que merecem ter o seu descanso em paz. Eu sempre digo que para encerrar o luto, principalmente quando as pessoas são arrancadas da sua vida, é o julgamento. O seu fechar de caixão só acontece quando tiver o julgamento. No caso da senhora, são três caixões. Quatro, né? Porque também foi lá, sua neta foi de alguma maneira enterrada junto. Cadê a parte que a gente precisa? Cadê a assessoria que a gente precisa de médico? Cadê o psiquiatra? Cadê o psicólogo? Para não deixar acontecer isso. O meu filho tirou. E o meu marido já passa no psicólogo, psiquiatra. Só pode um na família. Não podia dois. Ou era ele, ou era meu marido, ou era eu. Deixei meu marido. Que ele precisa. Ele tem problema seríssimo. O que meu filho fez? Não aguentou, não acreditou na justiça, porque até eu tô. Enterrei quatro. Eu levei quatro para sepultura. Em prazo o quê? De 2 anos. Eu levei quatro. A senhora levou cinco, né? Porque tem a Ana Flávia aqui que a senhora Ana enterrou. Flávia estava morta-viva. E eu não vou levar ela para sepultura. Isso Não. aí você pode ter certeza. Porque a senhora, Eu não essa vou senhora levá-la já para enterrou. sepultura. Essa senhora já enterrou. Essa aí eu já enterrei. Essa aí já está. O pior enterro que tem para alguém é quando você enterra a pessoa no seu coração que ela vive. É uma morta viva. Você não sabe, acabou. Não existe sentimento mais pela pessoa. Quando você consegue matar, quando a pessoa mata o amor que você tinha por ela, ela não tem mais. É impressionante. Se eu posso falar por conhecimento de vida, não tem passado, não tem lembrança, não tem nada. A pessoa matou em você tudo aquilo que você tinha. Tira tudo, tira tudo, E a senhora tira tudo, parece um toda pato na branco, tira Flávia. tudo, A senhora tira tudo. que cuidou da Ana Flávia, que ajudou o crescimento dela e tudo, deve ter sido. Eu imagino que será para sempre. Mas eu acho que é mais fácil a senhora esquecer a Ana Flávia do que passar essa dor da saudade dos três. Isso é impossível. Eu acho que esse esquecimento da Ana Flávia já foi. A senhora quer o julgamento para acabar. Eu quero a justiça. Eu Você quer a quero o justiça. julgamento. Eu quero a Mas você não quer justiça. mais saber dela? Depois, Roberto, que acontecer isso, o julgamento da justiça, ela for condenada, para mim, Daí nunca mais entendeu? fala dela. Não, para mim, uma pedra em cima, pronto, já era. Você entendeu? Agora, meus três é aqui. A saudade, as lembranças, sabe? É difícil. Agora, ela, eu derramar lágrima por causa dela. Não. Eu derramar a casa dela, não. Dona Vera, eu queria que a senhora aproveitasse esses minutos finais aqui da nossa conversa. A senhora já falou com o juiz, a senhora já conversou com os advogados, mas o que que a senhora quer falar? Mais alguma mensagem para eles sobre o caso, sobre o que que a senhora quer externar mais assim? Eu quero que o juiz, eu volto a falar a mesma coisa. Que o juiz se põe no meu lugar. Ele sinta a dor que eu estou sentindo. Os advogados, pare, seja uma coisa certa,
Se põe no meu lugar, não fica adiando. Deixa eu sair do meu luto. Eu tenho que acabar o meu luto. Eu tenho que pôr uma pedra em cima. Aí a dor vai ser só minha. A dor do meu é só minha. Mas eu não vou estar nessa coisa de essa incerteza. A verdade é essa. Porque eu não sei o que vai acontecer hoje, amanhã, depois, eu não sei. Eu peço encarecidamente que ele ponha a mão na consciência. Que me deixe eu descansar em paz. Eu cuidar do meu marido. Eu cuidar da minha outra filha de 18 anos. Eu cuidar da minha outra filha que mora em Várzea. Eu cuidar dos meus netos. Eu não estou cuidando de ninguém. Eu não estou cuidando de ninguém. Então eu peço mais uma vez que ele ponha a mão na consciência. Que ele vê o meu sofrimento. Os advogados que parem de ficar procurando coisas. Porque é mentira, não tem nada ali. O que teve ali foi maldade, foi crueldade. Então eu peço encarecidamente isso aí, que eles ponham a mão na consciência, que eles me ajudem. Que eles me ajudem para mim poder aqui ter um restante de vida em paz, mais tranquila. Eu preciso dessa paz. E eles têm que me dar essa paz, essa tranquilidade. Eu saí da algema, sabe? Porque parece que eu que estou presa, eu que estou aqui, ó, na algema aqui, ó. Eu peço isso, velho. Com E te certeza. agradeço. Não, pode continuar, desculpa, eu cortei a senhora. E te agradeço do fundo aqui do meu coração, ó, que Deus te abençoe grandemente, meu filho. Obrigado. Que você seja essa pessoa que você passa para mim. Que você seja uma pessoa mais iluminada do que você é. E continue ajudando a mim e as outras famílias. Sim. É, obrigado, dona Vera, muito obrigado pelas palavras. Eu que agradeço da sua disponibilidade de visitar, de ter que revisitar sempre essas histórias tão tristes no final, porque a senhora tem que visitar um passado que não existe mais, um futuro que jamais virá. E isso é muito, deve ser muito dolorido a senhora ter que pensar que a senhora nunca vai ver o Juan com 30 anos. E ele merecia ter a senhora ver ele com 70. É, dona Vera, a gente está, nós, com certeza estaremos juntos em breve nesse julgamento, ali. Para acompanhar. Quero ver a senhora correndo atrás do carro. Porque a dona Vera, ela chega, ela é danada. Ela tem o julgamento ali no fórum, tem uma porta de entrada para o julgamento. Só que os presos chegam por outra. Ela já descobriu tudo. Quando ela ouvia a sirene, ela já sabe. Mas ela dava um pinote para ver eles entrando. Ela corre, viu? Corre, corre mesmo. Não, eu corro muito, hein? Eu vou correr mais ainda. Corre, meu Vou Deus. correr atrás da justiça. Quero ver a senhora correr. A gente, infelizmente, às vezes tem que correr atrás da justiça. E que bom que a senhora tem fôlego para correr. E eu quero ver a senhora correndo lá em breve e fechar esses três caixões, porque a senhora merece, todo mundo merece. A senhora, a família do Romulo Huck, a sua família inteira, mas a senhora virou um pouco a porta-voz de todos, então por isso que eu falo a senhora. Dona Vera, estamos juntos aí nessa toada e nos falamos em breve, com certeza. Qualquer novidade que eu tiver, eu vou colocar no canal e assim que sobe o vídeo eu mando para a senhora, porque por respeito, para a senhora poder mandar para a sua família, para vocês terem o impacto da notícia por mim, não por alguém mandando. Tá bom. Te agradeço. Firme e forte, dona Vera, muito E obrigado. firme e forte. E para a luta. Deus te abençoe. A nós todos, um beijo grande. Um Obrigado. beijo. Fica com Beijo. Deus. Obrigado.